Estamos em mais um dia aqui no nosso mundo de Jujutsu Kaisen, galera. Sim, mais uma vez estamos aqui no nosso servidor de Jujutsu Kaisen Jogos do Abate. Bom, quero falar pra vocês que eu já tô até aqui bastante poderoso, pois se eu vim aqui em status, eu consigo ver que eu sou nível 30, eu tenho mais de 100 mil de yen e eu ainda sou grade 4, porque eu realmente esqueço de fazer as missões, galera. Pra ficar farmando, eu vou simplesmente achando alguns mobs assim pelo mapa, ainda mais de level alto, e eu uso essa técnica de farms ao invés de eu ficar fazendo missão. Até porque eu acho que é mais rápido farmar apenas derrotando mob do que fazendo missão. Que nem derrotando apenas um, eu já consegui 200 de XP, galera. E as missões são, tipo, coisas absurdas. Que nem a missão que eu parei aqui, fala pra eu derrotar simplesmente 35 maldições. Isso é muita coisa. Então é por esse motivo que eu fico farmando aqui normalmente, derrotando esses bichos que nascem, né? É muito mais fácil. E bom, quero falar pra vocês que eu já tenho algumas técnicas de natas que são bem interessantes. No caso, eu tenho aqui essa fala amaldiçoada, que ela é bem útil. Eu posso usar esse stop aqui, ó. Aí nenhum mob se mexe, fora que eu tenho esse explodo aqui também. E agora eu liberei esse dia aqui, galera. O Morra, eu liberei o Morra. Caraca, eu não sabia, mano, que eu tinha liberado, mas eu esqueci que era com 800. Deixa eu estar testando em algum mob aqui, só pra ver se tá funcionando mesmo. Ó, aqui na frente tem aqui alguns mobs, talvez eu consiga estar testando neles. Deixa eu ver qual grade eles são. Ó, é grade 3, galera. Vamos testar aqui, ó. Usei, será que foi? Ixi, não tá indo. Eu acho que tá indo sim, galera. Cara, talvez aqui só funciona. Ah, isso só funciona com players, galera. Então nem adianta, mano. Pô, mas da hora, pelo menos depois eu vou testar em algum player. Bom, mas a outra inata que eu tenho que é bem interessante, no caso é essa daqui do Gojo. Eu tenho o Infinity, que é bem poderoso. Eu tenho aqui, ó, o raio vermelho. E até mesmo também o azul, ó, que é bem forte também. O único que eu não tenho é o roxo, que é 1000 de energia. E também a expansão de domínio, que também é 1000 de energia. Que eu vou atrás de conseguir já já. Até porque eu acho que subindo apenas de um nível, eu já consigo tá pegando aqui essa expansão de domínio, porque é só upar em energia. Deixa eu botar só aqui esses mob aqui, só pra pegar um pouquinho de XP. Até porque eu tô precisando de XP, né? Mas beleza, vamos fazer outra coisa também que é bem interessante. Até porque eu já testei o poder do Gojo e também testei o poder da fala amaldiçoada. Mas, uma coisa que eu quero fazer, além de liberar o Infinity, tá testando a expansão de domínio, é comprar mais técnicas de natas, pra tá acumulando cada vez mais poder. É por esse motivo que eu tô vindo aqui na loja e falando com esse carinha aqui, ó, eu simplesmente consigo comprar esse livro de natas. Eu vou gastar todo meu dinheiro só comprando esse livro aqui de natas pra ver se eu tenho a sorte de pegar alguma boa. Tipo, já pensou, pega um Sukuna ou algo bizarro assim? Ó, meu inventário já tá até lotando só de livrinho, galera. Até porque eu tenho muito dinheiro. E finalmente meu inventário lotou, galera. Sim, olha tanto de coisa que eu tenho aqui no meu inventário. E eu acho que eu consigo comprar até mais duas, mano. Eu vou aproveitar então pra ver se eu consigo comprar mais duas. Ó, vamos lá. Só tem mais um espaço no meu inventário. E consegui comprar mais uma. Gastei quase todo o meu dinheiro, mas agora tô cheio de natas no inventário. E o que que eu vou fazer nesse exato momento é bem óbvio. Eu vou começar a abrir aqui o máximo de natas possíveis até eu ver se vem uma boa. Que nem, ó, peguei a fala amaldiçoada que eu já tenho. Outra fala amaldiçoada. Nossa, bug. Eu tô pegando umas nata bem ruim, pra ser bem sincero, né? Olha, peguei só essa daqui que nem é tão boa assim. Mas o meu objetivo é pegar uma nata muito poderosa. Então eu vou ficar roletando até eu ver se vem alguma. E galera, faltando apenas duas inata, mano. Eu acabei de roletar essa daqui que é King of Curses. Creio eu que traduzindo isso é Rei das Maldições. Então provavelmente é o Sukuna, cara. Eu só vou abrir essas duas aqui pra ver o que veio. É, duas fala amaldiçoada, meu Deus do céu. Mas eu finalmente consegui uma interessante, cara. Consegui logo assim, tipo, faltando três no Sukuna. Deixa eu estar testando os poderes dele. Tem esse corte aqui, ó, que gasta só 20 de energia. Oxe, eu não tô conseguindo usar. Por quê? Será que é... Ah, é batendo. Caraca, da hora, pô. Esse aqui que gasta 150 de energia. Vamos tá vendo aqui. Também é outro corte. Tem esse que gasta 80. Tá, esse daqui é mais poderoso. Tem a flecha dele que gasta 400. Deixa eu tentar jogar aqui só pra ver o que acontece. Nossa, tá... Coitado, mano. Acertei um maninho que não tá fazendo nada, velho. E por último, eu tenho, acho que... É a expansão de domínio, cara. Será que eu tenho energia pra tá usando isso? Deixa eu ver. Eu tenho energia! Eu tenho energia pra tá usando a expansão de domínio do Sukuna. Tá, esse daqui é totalmente novidade pra mim, galera. Eu não esperava isso, velho. Eu esperava que eu só ia conseguir usar mais ou menos, tipo, com uns 1000 de energia. Mas eu consegui expansão de domínio com menos, cara. Nossa, olha o tanto de mob que eu tô derrotando. Só ganhando XP. Eu sabe brincar, né, velho? Golden? O bagulho me puxou, papai. Mano. Pra expansão de domínio, velho. Você me perdoa, cara. Eu acabei de liberar. Tipo, eu não sabia que eu tinha esse poder. Eu acabei de pegar essa inata, velho. Caraca, mano. Olha isso. Mano, que absurdo, velho. Eu não sabia. Você me perdoa, Golden? Perdoa, mano. Perdoa. Mas o quê? Você foi derrotado? Não, mano. Eu tô aqui, sobrevivi. Sério? Caraca, mano. Pô, da hora, hein? Cadê você? Nossa senhora,
tomando aqui, tô em volta, mano. Nossa, eu tô te vendo, eu acho, mano. Olha o tanto de clive, velho, que esse bagulho tá soltando. Então, mano. Ô, qual o seu poder? Posso te perguntar? Mano, eu tô com a fala amaldiçoada, porque o vídeo de hoje, a cada missão que eu faço, eu pego uma inata nova, tá ligado? Da hora. Cada missão que você faz é uma inata nova? Aham. Aí eu já peguei a de palmas, a fala amaldiçoada e essa daqui do jogo. Pô, da hora, Gunas. Se você precisar da minha ajuda aí ou quiser lutar comigo, é só chamar, porque eu tô indo atrás de pessoas pra lutar, cara. Tá com quantos pontos você quer ter? Mano, é que agora eu tô sem nada de vida, mas tive nem energia, mas eu tô nível 30. Não, quantos pontos você tem, pô? No quê? Ué, quantas pessoas você já derrotou? Ah, tá, pontos. Eu acho que eu tenho 12, cara. Eu acho, eu posso estar errado, não vou lembrar de cabeça. Cara, eu tô com zero. Você tá com zero, velho? É, eu vou começar uma luta com o Fuyuki aqui agora. Mano, eu vou estar torcendo por você, mas enquanto você vai lutar com o Fuyuki, eu vou caçar outra pessoa, pode ser? Pode ser, vai lá. Então é nóis ali. Ô, faz isso não, aliado. Eu fiquei vagando pelo mapa, não encontrei nenhum player pra lutar, mas encontrei muitos mobs pra derrotar. Até que eu finalmente consegui um dos meus objetivos. Ufa, rapaziada, finalmente passei de nível, cara. Derrotei muitos mobs enquanto eu não encontrei ninguém, mas eu passei de nível. Isso é uma coisa muito útil. Nossa, só aquele sapão vindo atrás de mim, meu Deus, coisa feia. Bom, mas agora eu vim aqui nos meus status, eu tenho 4 de YP. E esse YP eu vou usar todo na energia, galera. Pronto, o P aqui... Ih, não vou pôr não, vou ter que ir um por um, meu Deus, bugou. Mas beleza, então, vamos upar aqui um por um. E agora eu tenho 1000 de energia, galera. Ou seja, eu finalmente consigo usar a expansão de domínio do Gojo. Mano, deixa eu testar aqui algum mob. Cara, eu quero testar isso em player, né? Mas em mob também é muito massa. Vem aqui pra cima de mim, sapão. Esse sapão deve ser fraco. Oh, ele é grade 1, então não é fraco não. Tomou. Nossa, a expansão de domínio do Gojo. Quero ver como será. O que será que acontece? Nossa. Não, é épico, galera. Olha isso. É épico, mano. Tá... Poxa, como será que... O que será que vai acontecer com o bicho? Será que só em player, tipo, funciona bem? Nossa, eu tô no infinito! Eu acho que ele não consegue fazer nada no infinito! Caraca, que loucura, galera! Prender um player aqui... Não, ele consegue me acertar ainda, mas prender um player aqui é muito roubado, velho. Só que, ó, vai gastando aqui minha energia enquanto eu ficar no infinito, cara. Deixa eu desativar aqui o infinito. Pô, que loucura, cara. Eu queria estar testando agora o vazio roxo, mas eu tô total sem energia. Então, deixa eu só derrotar esse bicho aqui. Nossa, ele ficou só com... de vida, galera. O Gojo é muito roubado, que ele ficou com 1 de vida. Mas beleza, vamos derrotar ele aqui. Não, não ficou... Ah, é outro, eu derrotei aquele. Tá, vamos esperar minha energia voltar, já aproveitar que esse bicho aqui é forte. Eu quero estar testando vazio roxo com ele, mas se esse bicho deixar eu fugir, né? Porque ele é bem rápido. Boa, usando o dash dá pra fugir. Na real, já consegui fugir usando o dash. Muito útil usar esse dash. Aí, rapaziada, tô com 1000 de energia novamente. Vamos estar testando agora dessa vez o vazio roxo. Vou testar nesse sapo aqui, porque ele é bem forte mesmo. Tá, espero que dê dano. Nossa, tem até uma animação também. Ah, mas aí ele consegue escapar, só que eu demoro na animação? Ou será que não? Vamos ver. Olha, tá com 800 de vida. Será que ele vai tomar o dano? Nossa, tomou. Mas ele não tomou o dano inteiro, galera. Caraca, então talvez nem compense usar o vazio roxo. Ele nem gastou tudo isso de energia. Fala que tem que ter 1000. Ah, é só 200 de energia, galera. Por que eu não consegui usar antes? Que estranho, mas deixa eu ver quanto de vida esse bicho ficou. Eu acho que ele até bugou, galera. O bicho até bugou, mano. Caraca, o vazio roxo deve ser muito pesado, galera. Simplesmente travou o Minecraft. Bom, rapaziada, eu já consegui liberar a expansão de domínio do Gojo, tenho o poder do Sukuna e já testei em mobs. Porém, ainda resta uma coisa, que no caso é testar em players. Então tem uma coisa pra eu fazer, que no caso é farmar mais um pouquinho pra eu conseguir o TP necessário pra comprar mais uma habilidade e finalmente ir PVP com os players. Cara, hoje eu quero realmente testar o poder do Gojo e do Sukuna. Bom, rapaziada, agora que eu tenho mais de 31 mil de TP, eu vou usar esse TP comprando uma habilidade, que no caso é vindo aqui em skills, e eu quero comprar essa aqui, o domínio simples. Obtém e pronto. Agora com esse poder, galera, eu simplesmente não vou cair em nenhuma expansão de domínio. Então eu vou ficar bem roubado. E eu vou aproveitar também que eu tenho alguns status. Deixa eu só entrar aqui dentro de uma casa. E eu vou usar esses YP aqui que eu não usei pra upar alguma coisinha. Eu acho que vida. Eu acho que eu tô com pouca vida. E talvez aumentar até um pouquinho minha energia. Vamos ver que eu também tô com pouco TP. Então eu não vou conseguir comprar muita coisa, não. Mas ó, vamos ver se eu consigo aumentar minha vida. Consegui aumentar um pouco. E agora eu vou aumentar minha energia. Ok. Eita. É, o cara tava escondido, velho. E aí, meu rei? E aí, tranquilo? Mano. Ih, já tô vendo. Oh, pelo oclinho, tá de Gojo, não tá? Cara, eu tô, mano. Eu tô. Imaginei. Ó, você tem com domínio simples. Não tenho não, mano. Foi impressão da sua cabeça. Ah, deixa de bancar o louco. Por que bancar o louco, cara? E aí, você quer lutar ou nada a ver, meu mano? Oh, mas é claro, mano. Tá todo mundo fugindo de mim, velho. O único problema é que eu tô sem vida, cara. Se você esperar minha vida voltar, a gente pode lutar. Então, eu também tô com a vida na metade, mano. Vamos arranjar.
regenerar a vida. Cara, é, lá no spawn a gente pode regenerar, pô. Lá o bico regenera nós. Então, qual o spawn, né? Putz, o que, que aconteceu com o spawn, cara? Então, alguém ativou o santuário malevolente lá, né? Nossa, esse alguém foi você, meu mano? Não sei, mano. Pode ter sido você também. Eu vi umas nuvenzinhas de não, ali. Não. Não fui eu, não, cara. Mas eu vou ficar aqui dentro da casa esperando eu regenerar. Falta 200 de vida, eu já tô com toda a minha vida. Eu tô faltando 300. Nossa, vou esperar. Deixa eu ver quanto de vida você tem, mano. Você deve estar muito forte. Ai, mano, que é isso? O bicho aqui me batendo. Senso. Ai. Nossa, você tem 1000 de vida? Você é maluco, cara. Você é maluco. Eu foquei muito em vida, mano. Cara, eu foquei em energia. Quanto você tem de energia? 2K. Nossa, qual nível você tá, meu doido? Quer saber, meu? Eu quero. 40. Nossa, tá explicado. Não, mas aqui é porque eu descobri, graças aos inscritos que comentou, eu descobri um jeito muito GG de farmar. Você não depois quer me ensinar, não? Depois da luta eu te ensino, pode ser? Falando nisso, acho que se eu derrotar só mais alguns mobs, eu já chego no nível 35, você acredita? Ah, entendi. Cara, enquanto eu vou regenerando, eu vou tentar pegar esse nível então, mano. É, vai pegando aí. Eu vou regenerando também, que minha vida demora regenerando. Não, demorou, eu espero, meu rei. Meu parceiro, eu não sei você, mas eu tô no nível 35 com a vida cheia, cara. Ah, agora sim, hein? Ah, vai quando você falou, quando você assustou, na verdade, com o meu nível, eu achei que eu tava, tipo, uns 10 níveis na sua frente. Ah, você tá 5, cara, uma diferença boa. Ah, eu acho equilibrado. Vamos ver no PP, quando você falar já, a gente luta, então. Bom, já organizou seu inventário aí? Aham. Uh-huh. Então, vambora, valendo. Tá valendo, então. Valendo. Calma. Ih, então, nossa senhora, você tá muito forte. É mesmo, você não tinha visto que eu tava de sucura, não? Não, calma. Que isso, mano? Calma, o meu problema é que eu tenho que chegar muito perto de você, beleza? E... Nossa senhora. Nossa, sai de perto de mim. Ai, meu Deus. Sai de perto de mim. Ai. Cara, isso aqui não é expansão de domínio. Ah, eu sei, é o roxo. Nossa, mas o problema é que essa animação faz errar, mano. Não, é porque... Nossa, depois eu te ensino a usar ele, mano. Calma aí. Demorou. Agora você vai tomar. Nossa, mas eu não vou conseguir ativar meu domínio simplesão? Consegue, você consegue dentro dele, mas... Nossa, mas depois energia, do dano... Tua energia, meu amigo. É verdade. Amigo. Beleza. Meu então, amigo. Já que você quer brincar de expansão de domínio... Ixi, que é isso? Ai, é o Clash. O que eu tenho que fazer? Você tem que clicar nos números certos. É sério? Aí, como eu clico? Como eu clico? É, literalmente usar o item, mas eu ganhei. Eu não sabia disso, não vale. Eu nunca tinha visto isso na minha vida. Sai de perto de mim. Caraca, mas em minha defesa, eu sou horrível. Mano, eu não sabia, mano, que existia isso aqui nessa Radon. Que bagulho da hora. Eu sou horrível no Clash, velho. Nossa, você morreu? Não, não morri, não. Onde você tá? Ah, eu só não sou bobo, eu consegui escapar daí, cara. É louco, vou desativar então, minha energia foi embora. Eu vou regenerar, eu não sou bobo. Vou regenerar e voltar energia, cara. Você não vai saber onde eu tô. O cara deu um sumidão, mano. Oxi, eu não sou bobo. Deixa eu voltar minha energia aqui. Eu sou o Gojo, filho. Qualquer ataque meu é quase 1000 de energia, cara. É verdade, mano. Cadê o seu? O cara literalmente foi pra floresta e sumiu, velho. Eu fiz isso mesmo. Caraca. Ah, mano, que cara engraçado, velho. Nossa, Herbert. Você não vai me achar, mano. Ah, mas eu vou, mano. Porque eu tô vendo você, só que você não vai me ver, cara. Não é possível, mano. Eu tô falando muito sério, cara. Não, você não tá me vendo. Eu tô, e eu não tô zoando. Beleza. Caraca, eu fico agoniado com os povos me observando e eu não sabendo onde está, velho. Beleza. Herbert. Aí, quando eu assustar, o cara tá bem um roxo 200% da minha cara. Você acha? Oh, my God. Agora eu fiquei com medo. Não tem como você sumir. Meu Deus, mano. É o Fugas. É, pior que é. Nossa, mentira! Nossa, Herbert, mano, você é muito sortudo, cara. Por quê? Porque eu armei a estratégia pra pegar você, mano, só que não deu muito certo porque eu não tenho energia. não é que eu não tenho energia, o cooldown não tá passando do meu poder, velho, porque eu tô no shift. Ah, você quer me tacar no Mugen, né, safado? Não quero, cara. Pronto, mostrei minha localização. Eu não vi. Já era. Eu tô lá onde a gente tava lutando. O bom que minha vida só vai voltando. Caraca, mano, o cara é ladrão, velho. Eu não sou, cara. Volta lá pra onde a gente tava lutando, que aí você vai me ver. Caraca, maluco. O cara deu a fuga mesmo, velho. Cara... você deu sorte que eu não upei nada de speed, mano. Cara, eu tô na onde a gente tá lutando. Volta lá. Não tá, eu tô vendo você. Não, como você não me enxerga, cara? Não, você tem esse mob aqui, não é possível. Não, mano. Eu tô pulando em cima de uma árvore. Olha aí a dica que eu dei. Ó, vou chegar pertinho de você. Fica parado, vou chegar pertinho de você. Esse bicho aqui tá não, mas fica parado que eu vou chegar pertinho de você. Ah, agora eu tô vendo. Ah, agora você tá me vendo, não né? Não é possível, mano. Mano, eu falei que agora você tá me vendo. Vamos dar pausa aqui. Ah, agora que eu soltei. A expansão de novo. Tava apanhando até agora, seu sujo. Você quer...
A estratégia é ganhar da força, pô. Mano, será que você foi pego? Ah, com certeza, né? Tava na cara. E agora? Agora eu faço isso aqui, né? O quê? Domínio simples. E agora que você usou o domínio simples, o que que... Não! O que é isso? O Clash. Tá, beleza. Beleza. Nossa, é muita concentração pro meu gosto, mano. Ai, eu errei. Nossa, ai, meu Deus. Eu perdi? Eu não sei. Cancelou as duas, eu acho. Crazy, eu acho que eu entendi o que aconteceu, velho. O quê? A gente empatou. Nossa, então o Gojo e o Sukuna empata? Não, é porque nós dois acertou a mesma quantidade de Clash. Nossa, e agora? O que você quer fazer, meu mano? Porque... Agora eu vou continuar. O meu poder falta 20%. Ah, mano, o único problema é que o meu poder é tudo de perto. Olha lá, eu não acerto, ó. Não é. Nossa, Herbert, você quer que eu luta a sério ou que eu só use o Gojo? Mano, só o Gojo pra ficar a luta Sukuna contra o Gojo. Só demorou. Nossa, beleza. Meu Deus, tá aqui lá pra peida, velho. Nossa, olha isso, seu poder é muito roubado, cara. Beleza, toma. Não! Tá, já sei o que eu posso fazer. Cadê minha espada? Ai, meu Deus. Minha espada não tá pegando. Sério? Uhum. O poder que eu quero usar não tá pegando. Pronto. Tá aqui o cara na lava, velho. Aí foi. Ah, o Mugen. O poder que eu tava querendo. Eu não consigo. Aê. Você tá sem energia, não tá não? Não, você tá com o Mugen ativado. Ai, meu Deus. Não, foge não, foge não, foge não. Não, foge não. Fora, louco. Vê. O cara, olha as ideias erradas do cara. Ideia errada por quê? Vai fora, mano. Ué, agora é Gojo e Sukuna, da Dedé. Junto minha energia indo embora. Eu não gastei minha energia toda, não. Eu não tenho uma Horaga, não, velho. Vai, sai de perto de mim. Não, chega perto de mim. Beleza? Ai, ai. Nossa, cara. Ah, não é justo, não tem. Não, que não é justo. É claro que é justo. Ai, meu Deus. Calma, minha energia tá indo. Será que eu consigo te pro brejo. Nem isso. Minha energia tá indo pro brejo, cara. Meu Deus do céu, que bom. Que Deus abençoe. Eu, não, eu não consigo. Nossa, mas você tem muita vida. Nossa senhora, mas você tá dando dano sem eu poder bater? Nossa, agora já era. Não. Boa energia, agora já era. Agora eu não tenho domínio simples. Agora eu não tenho nada pra me defender disso daqui, mano. Agora deu ruim. Só tô vendo. Olha lá. Não há energia. Meu Deus, que azar, cara. Cadê meu domínio simples? Aqui, e eu joguei meu domínio simples. Meu domínio simples foi pro brejo, mano. Por quê? Como assim? Não sei, ele tá bloqueado. Em 20 segundos. Meu Deus. Ah, venci, cara. Venci morrendo. O Sukuna vence, cara. O Sukuna vence, mano. Oxi, eu tivei dois. Meu Deus, Chris. Se eu tiver aqui, some. Eu já subi, cara. Boa sorte aí, que agora eu vou caçar outras pessoas. Vem cá, eu quero te ensinar uma coisa. Calma aí, então deixa eu chegar aí, que eu tô vendo você de longe. E aí, o que você quer me ensinar, meu mano? Então, eu vou te ensinar um combo básico do Gojo, que você tava reclamando que seus ataques é só de longe, né? Aham. Vou ficar longe do C e fica parado. Tá, tô parado. Ó, agora você vai. O azul e o red não é um do lado do outro? Sim. Fica com o azul na sua mão. Certo. Olha pro seu chão, clica no azul, muda pro red e clica ao mesmo tempo. Isso? Entendeu? Mas você veio? Vim, eu tomei o hit. Olha pra onde eu fui parar, velho. É sério? É, quer tentar de novo? Mano, e se eu fazer assim, ó? Calma aí. Eita. É, já não ia dar certo. Não, aí você tem que fazer o contrário. Você usa o roxo na hora que você estiver preparando pra lançar. Aí dá pra eu usar o azul. Aí você me puxa. Entendi, caraca, então é fácil jogar com o Gojo, mano. Só eu que era burro, cara. Mas eu gostei mais de usar outro poder, posso te mostrar? Fala. Esse daqui, ó. Calma aí, deixa eu tirar minhas técnicas aqui. Eu gostei mais de usar esse daqui, mano. Esse daqui eu acho mais forte, ó. Toma. O combo do Sukuna! Você tinha que vencer, sabe? Você que destruiu o lobby, pra falar a verdade. Não foi, cara. Não foi eu que destruí o lobby, mano. Eu destruí um pouco no meu último episódio, mas o bicho tá, né? Tem nada. Eu cheguei lá e o lobby já tava destruído, cara. Mas bom, Herbert, eu vou testar a força do Sukuna agora, meu mano. Então vambora, mano. Você quer lutar? Quer lutar? Bora, bora. Nossa, lá vai eu perder mais ponto, bora. No já? Então, beleza. Um, dois, três e já. Cara, nós fez a mesma coisa. Nossa, eu acertei, hein? Eu também te acertei. Sério? Nossa, tô tomando muito dano. Sério, o cara tomou. Beleza. Muito dano. Ai, meu Deus. Cara, eu não vou economizar energia, não, mano. Você tá certo, mano. Será que você vai tomar dano? Lógico que vou. Será que eu consigo te bater aqui? Ih, não consigo, olha lá. Ele batendo que nem um botezinho, ó. Não! É, rapaz, você acha que eu vou deixar pro cuidado? Um, dois. Ai, meu Deus. Beleza. Eu tô muito concentrado. Nossa, eu não. Mas eu errei todo o começo. Ih, eu perdi. Eu também. Nossa. Não. Que isso? Nós empatou de novo, Grace. É sério? Aham, eu perdi minha expansão. Então toma, então. Nossa, nós tá usando só os mesmos ataques, cara. É, porque, né, não tenho muitos aqui. Toma. Pra mim, o que usar, né? Beleza. Eu acho que na porrada eu vou de braço. Eu vou de Vasco. Ai, meu Deus. Ih, eu não tenho energia pra nada. Esse aqui é praticamente um acerto garantido, né, velho? O quê? Ai, esse? O open, meu Deus. Era esse que você tava falando? Era o open, mas esse aí também. Mano. Nu. Esse foi longe. Beleza, esse foi. Eu tô com pouquíssima vida, Herbert. É mesmo? Você tá com a vida inteira ainda, tenho certeza. Toma. Nossa, Nossa senhora. Tá. Vamos, eu vou ir na porradaria agora. Você quer vir na porrada? Vou na porrada. Então demorou, encostei pra porrada. Nossa, eu vou upar muito minha speed, mano. Toma, é eu acredito que
acreditando, velho. Toma. Ai, não deu, mano. Tá ficando pouca vida assim. Eu falei, mano. Sabe o que que acontece, cara? A expansão de domínio sempre tira minha resistência, você acredita? Nossa, que bizarro, mano. Então, que quando eu, normalmente, eu tenho a resistência 3, só que quando a expansão de domínio vem, eu fico com 0. Aí a vida acaba compensando. Ah, mas pelo menos eu consegui testar o seu cu, né, Herbert? Nossa, você tá é louco, mano. Eu literalmente tremi na base aqui. Por quê, cara? Você ficou com a vida cheia, mano. Não. Nessa não. Mas na do Gojo, eu tava literalmente tremendo de medo, mano. Mano, mas o bom é que eu descobri uma forma de farmar com o Sukuna, cara. É só ativar a expansão de domínio dele e ficar ganhando tempo infinito. Falando em farmar, tem um jeito muito melhor do que esse aí, velho. Qual, vai ficar, mano? Muito mais forte. Quer saber meu segredo do que eu tô tão não, mais eu forte? Eu quero. Você já realizou as missões, não já? Mano, eu falto, na real, eu realizei 3, mano. Tá, faz o seguinte. Abre seu menu de missão aí e procura o boss Insect Course. Boss? Qual? Insect Course. Acho que ele é o boss do grau 2. Nossa, mas ainda não consigo fazer. Consigo? Tá bloqueado. Não, você tem que chegar nele, né? Você vai fazer o seguinte. Você vai chegar, né, na missão dele, vai ir pra loja e ficar farmando ele lá. Porque lá, ele não bate no C e você bate nele, entendeu? Ah, entendi. E esse boss, ele dropa 5 dedos de Sukuna, que cada um te dá 1 XP pro seu par. Caraca, então é bem útil de farmar, cara. Então, e fora isso, ele dá 5.000 ienes e 1.000 de cada outro dos atributos. Nossa, então vou lá farmar com ele, cara. Vai farmando, mano. Porque, nossa, eu fiquei muito forte com isso. É isso que eu vou fazer, Herbert. Então a gente se encontra no combate final, então. Demorou, então. Falou. Demorou, é nóis.